E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Mais um clássico dos arcades aí, Alien vs Predador. Mais uma maravilha da Capcom aí. Esse jogo aí foi lançado em 94, meu. Meu, e quando esse jogo foi lançado no fliperama, meu, foi uma febre, meu. Porque o visual desse jogo é maravilhoso, o som nota 10, cara. Diversão na certa, você podia jogar até com três players, mano. Você mais dois amigos, cara. Meu, que jogo lindo e maravilhoso que é Alien vs Predador. Pancadaria pura, estilo Final Fighter. Meu, vamos pro arrebento logo nesse jogo aí. Faz tempo que eu não jogo ele. Tô doido pra jogar e matar a saudade também. E quem jogou no fliperama vai relembrar aí, né? Quem nunca jogou, super recomendado aí, porque, meu, que jogo foda, cara. Vamos lá. A gente pode escolher até quatro players aqui. Eu vou começar com o Predador, o Guerreiro aqui. E depois, quando eu vou morrendo, eu vou trocando. Pra jogar com todos, pra vocês poderem ver também. Muito da hora, né, os aliens, olha. Agora jogar com os amigos aqui, meu. Putz, mano do céu. Muito da hora. O visual do jogo é, meu, sem comentários, cara. Jogar com o Predador, cara, contra os aliens, mano. Putz, mano. Tanto de. Que é munição. A gente já começa enfrentando já o primeiro boss logo de cara, mano. Tiro é limitado, tá? Aqui, filho da mãe. Muito da hora esse golpe, né, mano? Puta, errei. Putz, vacilei, mano. Tá quase, hein? Muito foda, né? Fala a verdade, mano. Que jogo maravilhoso, cara, dos arcades, meu. Só quem jogou na época sabe, mano, como era jogar esse jogo nos arcades, naquelas máquinas gigantes, cara. Puta, mano, que muito foda. Que saudade, viu, meu? Era no auge dos filmes Alien, né? Do filme Predador. Puta, mano, era um sucesso tremendo, cara. Nossa, encontrou uma porrada. Já tô lembrando dos botões aqui ainda, galera. Que cabeça do Alien. Metranquinha. Olha a música, cara. Na boa, fala a verdade, mano. Não era um jogo difícil, sabe? Você podia fazer final com poucas fichas e tal.
Eu já falei que nessa época aí dos arcades, mano, os melhores jogos, cara, na boa, mano. Espera a barrinha de tiro cheia, ó. Você mete bala nos bichos, ó. Opa, munição. Munição infinita. Por tempo limitado. Aqui eu posso meter porrada aqui. Olha os golpes, cara. Olha. Predador é um personagem muito louco, né, meu? Puta merda. Um dos melhores personagens criados, né, meu? Você sabia quem vestiu o primeiro uniforme do Predador foi o Van Damme? Daquele predador lá do Arnold Schwarzenegger. É o Van Damme que tá aqui vestindo o uniforme do predador. Engraçado, né? Engraçado não, né? Curiosidade, né, meu? Foda-se que você perdia as coisas. Aí, mano. Putz. Foguinho aí. Esse tiro dele é muito poderoso, cara. Você é louco. Poderia ter combinado com um amigo pra jogar em dois aqui, mano. Podia ser muito mais da hora, mano. Começar a fazer os vídeos aí de dois player com algum amigo meu das antigas. É mais divertido, né, meu? Esse jogo aqui jogar com dois player com um amigo é da hora, mano. Puta merda. Ai, caramba. Aí vocês querem jogar? Olha o especial dele, não tinha soltado ainda, né? Esse aqui é o especial dele, ó. Tchau. Que maravilha. Vixe, mano, hein? Só ninguém morto. Mano, eu tô meio gripado, pessoal. Tô usando o pingente pra limpar o nariz aqui. Não ligue, tá? Puta, mano, filho da mãe. Ai, morri. Pegar barra de. Mano, não faz sentido, né? Eu tenho uma lança da Kelly e pegar uma barra de cano. Vou trocar de personagem aqui, vou pegar o outro predador agora. Isso aqui era foda, hein? Esse é o que eu mais jogava, era com esse aqui. Dá um Rory Huger, mano. Legal as cutscenes, né, meu? A cena que aparece no meio do jogo.
Ah, essa aqui é tela bônus, mano. Putz. Assado aqui, mano. Mano, vou morrer. Já passou. Meu nariz não para de escorrer, mano. Que nojeira, olha isso. Vamos lá. Ó, essa arma é muito louca, mano. Só foi bonita, hein? Esse disco é muito da hora. Mano. Esse porquinho lá. Nossa, viu a sequência que ele dá, mano? Muito foda, né? Ô, bosta. Muito da hora, né? Olha o Horyug dele. Puta, acabou. Muito da hora, mano. Olha. Você viu os contra-ataques que ele dá, mano? Mano, tô apanhando muito com ele, mano. Vou jogar mais um pouquinho com ele, mano. Burger. Essa chamas. Tchau. O visual do jogo é demais, né, mano? Agora vi uns zumbis aqui, né? Essas minhoquinhas malditas aqui, ó. Sai, bicho! Mano, essa minhoca é chata, mano. Sai! Ô, filho da mãe! Ia, mano. Fiz acerta, mano. Só na fuça. Faltou um ovo ali ainda, mano. Soldado humano. Deixa
tinha nada de sangue. Forquete, a faquinha. Olha, mano. Da hora a sequência de golpe. E a música bota o terror, né, mano? Não vai levantar, não? Puta. Da mãe, hamburguesinho. Aqui é a cabeça dele. Putz, vacilei, mano. Faz isso aqui numa apelação, na boa. Nossa, filho da mãe. O Horyuga. Ai, droga. Vamos pegar outro personagem aqui agora. Vou pegar a Minazinha agora. E na porrada, mano. Não jogava muito com ela, não. Só que também a arma dela, velho. Tinha mais munição. Ai, droga. Essa arma eu acho muito louca, mano. Olha, mano. Nossa, o golpe dela, muito louco, né, mano? Sequência que ela dá, mano. Ela é tipo uma ninja, tá ligado? Ô, oh, droga. Perdi a espada dela. Ó. Oh. Puta merda, o golpe dela é muito louco também, mano. Muito louco, né? E que, fi? Nossa, mano. Segura. Acho que esses dois ouvir aqui. Droga. Ó, a sequência. Sempre que eu já não uso a espada direto, né, mano? Eita, boss, mano. Bye.
pegar o grandão aqui agora. Ih, mano, peguei outro grandão. Agora já era. Morrendo já. Já era. Rainha, né? Muito foda esse jogo, né, meu? Esse jogo é bom pra caramba. Só não joguei com o grandão lá, né? Com o Cyborg ali, ó. Quando eu morrer, aí eu pego o grandão. Vocês me trancou aqui, mano. Nossa, mano, essa arma era muito forte, mano. Ô, desgraçado. Ô, bosta. Porquinho aqui. Pô, mano. Você gosta de atirar? Ah, gordinho, você quer me enfrentar? Só o Sandrinho já foi já. Ô, droga. Nossa, mano, judiou, hein? Mano. Deixa eu pegar o grandão lá agora. Senão eu não vou jogar com ele, né, meu? Isso aqui já é força bruta. Vai morrer.
Tamo perto do final já, mano. Poucas telas. Tudo da hora, né, mano? Tá bônus. Lembra o Baby, né, do Capitão Comando, né? Putz. Pô, legal essa coisa dele que dá o Horyug e desce atirando. Muito da hora. Ô, droga. Nossa, essa é da hora, mano. Morri. Mais uma vez com ele. Isso aqui é especial dele, ó. I got it, I got it. Puta, tem que arrebentar aqui, mano. Corre, corre. Ih, não vou passar não. Eu vacilei, mano. Não lembrava, mano. Ainda consegui ainda, mano. Droga. Mãe, mano. Ah, droga. Toma. Ele anda mais estranho. Sarma, ignora. Eu também desarmo. Você é louco. Não, mano. Feito o bagulho. Pizza, o queijo? Os aliens escaparam agora. Só ali agora. Esse copo dele é fogo, é muito forte. Olha, mano. Está levando todos, mano.
Putz, morri. Vou pegar meu predador preferido. É esse aqui. Acho que é ação, mano. Nossa, né? Comecei tomando pau, mano. Foda ele. Vou fazer final com ele. Nossa. Vai sequência. Oi. Roda-yuga neles, roda-yuga neles. Eu nem preciso comer o sangue, já como já, mano. Sou um idiota. Ô, porcaria! Soltar à vontade, porque eu tiver piscando ali embaixo, ali, ó. Posso arrebentar, mano. Olha que sequência da hora. Opa, ô desgraçado. Sem a lança dele também não dá pra caramba. Oi, filho da mãe. Esse cara da. Esse área das cabeçadas aí é fogo. Toma. Olha o que você. Agora o predador do mal. Tem o mesmo poder que eu, isso aqui. Isso aqui ele é foda. Ah, sai daí, meu. Nossa! É guerra. Luta de predador. É embaçado, hein? Filho da mãe. Matou, mano. Olha, mano. Vamos, Rodrigo. Ah, aproveitar, hein? Não, é porque você não fica em pé. A sequência. Puta, errei. Nossa, mano. Agora é ele. A sequência. Ah, ele caiu. E ficou invisível.
Putz. Agora sim, meu. Consegui encaixar a sequência. Droga! Agora sim, vai! Peguei! Peguei! Vou pegar esse cuto, putz! Ah, droga, comi eu segurei. Difícil, viu, mano? Matou de novo. Já era. Ah, filho da mãe. Foi. Tiro no peito. Muito foda esse jogo, né? Fala a verdade, mano. Jogão do caramba, mano. Perto do final, estamos perto do final. Winner. Barra de ouro. Eita, esses bichos lá. O contra-golpe dele é muito da hora, mano. Puta, mano. Saco. E aqui, mano. Ah, mano, detesto. Isso aqui é especial dele, não tinha mostrado ainda, né? Putz, larga! Puta laser, esqueci dessa bosta. Ai, ai. Eita.
Eita, logo esses bichinhos chatos. Ah! Que louco, mano. Uma granadinha pra vocês aí, pra vocês acordar. Foda, muito foda. Nossa, mano. Nossa, tanto. De novo esse bicho, mano. Agora vem dois, mano. Puta, peguei errado. Arregaça, hein? Tá, perdi a minha arma. Preciso dela. Ué, Jess, grila. Nossa. Filho da mãe. Mano, você tá arrancando dano do caramba de mim, mano. Putz, mano. Ah, é? Caramba, mano. Tô levando mó surra. Segura agora. Putz, mas não dá pra ficar na frente dele. Na frente não dá. Agora sim. Mas, deixa treta, mano. Droga.
droga. Morri pra caramba, mano. Agora que eu pego o negócio. Olha isso. Perdi a minha arma. De novo aí. Aproveitar as munições. Larga! Morri de novo, mano. De novo. Olha isso, mano. Nossa, que filho da mãe, mano. Frente, vamos pra frente. Esse refrigerante pra caramba. Ô, oh. Oh, mano, o predador levou uma surra de um soldadinho. Levou a surra de um soldadinho, mano. Que vergonha. Não deixa nada aqui também. Não era pra dar roda em um lugar, isso aqui. Parei a faca com a bala, mano. Finale. Se eu não me engano, é a última tela essa aqui. Opa. Aqui a caixa. Olha, meu.
Eu detesto as build. Detesto. Tem que pular e jogar a granada. Me dando um chute na bunda, velho. Mano, foda, hein? Nada. E é isso. É, gordão, chegou a sua hora. Mas se eu fugir. Putz, mano. Nossa, meu. Morri de novo. Aí eu fui pra cima da granada. Agora o bicho vai pegar, hein? Toma, trouxa. Ixi, mano, foi só duas, mano. Maluco. Agora eu vou apanhar até umas horas, mano. Faz efeito nenhum, né? Vai ter que sair rapidinho dela. Deixa eu ficar esperto com o espeto dela agora, mano. Olha, muito rápida, mano. Muito rápido. Rapidinho, ó. Mas meu também, mano. Caruga, isso. Esse boss é foda, mano. Pra passar ele no final aqui, ele é sofrido, viu? Gastaram umas fichinhas, mano.
vou atrás do meu bastão, porque... Olha, mano, ela segura, pega, mano. Olha as mordidas que dá em mim. Ia, mano. Espeto, sai daí. Pegou, ela pega, mano. Não adianta. Mano. Quase morreram. Aí. Nossa, delas encoxadas em mim. Boa. Boa. Da hora, né, mano? Pô, mano. Muito bom, cara. E anos 90, maravilhoso, viu, meu? Ih, cara, marquei tudo errado, ah, cagar. Bom, pessoal, isso aí é o final do jogo aí. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo aí. Que muito bom, né? Fala a verdade. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixa um like, comentário. Vamos trocar uma ideia, tá? Ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos novos aí, beleza? É isso aí, obrigado por ter me acompanhado. Valeu. Jogão, cara. Que jogo dos anos 90, cara. Alien vs Predador. Maravilha. Jogo muito foda mesmo. Fez muito feliz. Valeu, pessoal.